Estamos ao vivo, estamos, né? Boa tarde para todas as pessoas que estão aqui conosco, agora em nossa primeira transmissão ao vivo pelas redes sociais aí do Ateliê Escola, nosso projeto Conversas de Dentro para Fora, que foi lançado nesse mês de setembro. Então, vou fazer uma breve apresentação aqui. Nós temos essas conversas, programamos essas conversas ao vivo e gratuitas aí para apresentar juntamente com a nossa comunidade escolar as experiências vividas em uma escola filantrópica de cuidado integral. Hoje, o Ateliê Escola com Educação Infantil e Ensino Fundamental atende principalmente crianças e jovens das comunidades do entorno do CEAGESP. Além de manter em seu quadro também famílias pagantes, que valorizam a integração e a diversidade como pilares da transformação social. O Ateliê Escola já existe desde 1997, e eu estou aqui, meu nome é Fabrício Lopes, eu estou aqui para apresentar essa mesa que muito me honra, são grandes amigas, grandes parceiras de um trabalho extenso e intenso. E eu gostaria agora de falar um pouquinho delas. Primeiro, apresentar alguém que foi minha professora na universidade,
alguém também que me ensinou um compromisso elevado e profundo com a manifestação artística, que é a Elisa Bracher, Licó, fundadora, mentora e diretora do Ateliê Escola, está aqui conosco para conversar sobre essa experiência. Junto com ela, também outra mulher incrível aí, acho que queria só reforçar que eu aprendi muito com essas três pessoas que estão aqui, principalmente o que diz respeito a enxergar o outro, olhar o outro. Essa é uma radicalidade empática aqui que eu aprendi com as três que estão nessa mesa, com a Licó, com a Ana Cristina, que é doutora psicopedagoga e doutora em psicologia escolar e desenvolvimento humano. Também é diretora da Telescola Crica. E, por último, Maria Esther Pacheco Sub, a Teca, que é a nossa diretora pedagógica. Então, esse matriarcado aqui da gestão escolar no Ateliê Escola me deixa muito honrado e feliz de estar aqui com vocês hoje, porque é a primeira vez que a gente faz isso, né? Conversar ao vivo e de forma ampla e restrita sobre o que fazemos aí há muitos anos no Ateliê Escola. Então, para todo mundo que está conosco aqui agora na sala, nós teremos aí uma conversa para cada uma das componentes aqui da mesa, cada uma das diretoras, e ao final nós abrimos para, enfim, para comentários, conversas, perguntas, e seguimos assim. Boa tarde, Licó, Ana, Teca, Boa tarde, Ana. bem-vindas aqui ao Conversas de Dentro para Fora. E eu queria começar com você, Licó, perguntando o que é e como surgiu o Ateliê Escola. Bom, boa tarde a todos. Eu queria primeiro cumprimentar todos que estão assistindo, os professores e os funcionários todos do Ateliê Escola Acaia, do Instituto Acaia. Todos os frequentadores, os nossos alunos, as famílias dos nossos alunos, os irmãos, parentes, porque, na realidade, muitas vezes a gente diz que eles é que fazem o maior trabalho. É um trabalho bastante difícil o que eles fazem. Bom, eu começo a fazer o ateliê, né? Na realidade, eu sou escultora, eu fazia grandes obras, tinha um ateliê numa zona residencial, e não pude mais ficar lá por conta de barulho, de transporte, tudo isso. Então, eu comprei um terreno, um galpão na Vila Leopoldina e me mudei para lá. Eu sempre tive, desde sempre, um incômodo muito grande com uma vivência cultural que eu achava limitada. Eu achava que era uma vivência cultural que hoje em dia se chama de bolha, né? Mas eu, na época, desde muito pequena eu sinto isso, então não tinha ideia de se era bolha, se não era bolha, enfim. E isso me acompanhou a vida toda. Quando eu tive meus filhos, eu tenho dois filhos, isso virou um sentimento quase insuportável, porque eu via que eu não estava conseguindo passar para eles ou fazê-los vivenciar uma experiência que não fosse dentro dessa bolha, né? Então, o meu ateliê ficava, eu não sabia, naquela época, ao lado de duas favelas e de um conjunto habitacional Singapura. Descendo a rua com meu filho um dia, ele falou: "Olha, mamãe, tem capoeira ali no canteiro central da avenida." Nós paramos para ver, os meninos olharam feio para a gente e foram embora. E o meu filho falou: "Puxa, mamãe, eles não gostaram de mim." E eu fiquei super triste com aquilo, óbvio, né? E por mim mesma e pela tristeza do meu filho. E naquele momento, que era um momento importante para mim, né, eu pensei: então tá, se a gente não pode ir lá, eu não sabia o que era lá, mas existiam lá, eu vou convidá-los para vir aqui. Eu vou abrir as portas do ateliê para que essas crianças possam, pelo menos uma vez por semana, frequentar uma oficina de marcenaria e artes. Na época eu trabalhava muito com madeira. E foi assim, uma vez por semana, demorou para as crianças chegarem, vieram sete crianças, um ano e meio depois começaram a vir mais crianças. A Ana Cristina era mãe de uma amiga do meu filho, passou aí no ateliê para acompanhar a filha. E
Enfim, eu estava recebendo ali pessoas, né, aquelas crianças, que eu não tinha a menor ideia de como eram, de como viviam, de que cultura tinham. E foi bem difícil no começo, para entender que eu precisava, antes de tudo, olhar para aquelas crianças e para que o meu olhar pudesse fazer um gesto, quer dizer, produzir em mim um gesto em relação a eles, né? Então, eram crianças que tinham atitudes mais violentas, eram muito menos concentradas do que eu estava habituada a ver crianças. Eram crianças que muitas vezes iam com frio, que se relacionavam com a comida de uma maneira diferente. E eu percebi, então, que o mais importante de tudo ali era que elas se sentissem bem. Eu precisava criar um ambiente em que elas se sentissem à vontade, que elas pudessem brincar, que elas pudessem principalmente falar, porque eu tinha que escutar, eu tinha como que eu ia conhecer essas crianças? Era através dos gestos, mas também das conversas que a gente tinha. A prática de artes plásticas, eu acho que é uma prática que nos ajudou muito nisso, porque ela você constrói coisas. E no momento em que você está construindo um caminhão, uma boneca, um teatrinho, você está construindo algo interno dentro de você. Você está construindo um canal de comunicação entre o mundo visível que você está construindo e você mesmo. Isso, em volta de uma mesa onde nós nos sentávamos todos, era muito potente, porque ali a gente podia realmente conversar à vontade e falar bobagem, contar do dia, como amanheceu, como é a mãe, como é o pai, como é a relação com a escola. As crianças acabaram que gostaram muito do ateliê e foram aparecendo cada vez mais crianças, e com esse número maior de crianças, eu fui chamando outras pessoas, e chamar outras pessoas naquele momento tinha uma condição básica para as pessoas irem me ajudar. Não era nenhum trabalho naquela época, né, para irem me ajudar. Elas tinham que ser afetivas. E elas tinham que conseguir olhar uma realidade sem querer impor a própria realidade. Então, não podia chegar ali uma pessoa que dissesse esse comportamento está errado, ou você não deveria fazer assim, ou não deveria vir vestida assim. Todos nós tínhamos que, principalmente, escutar, olhar, acompanhar, não é? Então, uma das coisas que aconteceu foram os primeiros banhos que a gente deu nas crianças por conta de piolho. Existia piolho, muito piolho, então a gente começou a tirar o piolho, a dar banho. E todas as nossas atitudes eram no sentido de chegar perto, de estar junto, não é? E existe uma coisa que muitos anos depois eu percebi, que essas crianças, elas têm uma relação muito ruim com o universo do conhecimento formal. Quando nós começamos a partir do fazer, e de um fazer muito solto, muito livre, muito pouco antecipado, no sentido de você querer que saia alguma coisa, Ótimo. eles eram os príncipes, porque eles são muito habilidosos, eles são incríveis. Me lembro quando o Fabrício chegou no ateliê, em que ele, xilogravador, ele deu uma goiva para o menino, e o menino, a goiva parece uma extensão da mão. Ela vai com uma habilidade que eu nunca tinha visto na minha vida. Quer dizer, esse desprendimento para lidar com o material, para construir, para fazer, é uma coisa que é nata dele, faz parte da vida dele. Não faz parte do meio de onde eu vinha, né? De onde eu venho. Então, assim foi. Num dado momento, nós percebemos que essas crianças tinham uma relação muito ruim com a escola formal, eram muito habilidosos, muitos deles tinham aprendido instrumentos musicais, tinham aprendido a construir coisas, tinham aprendido a cozinhar e não conseguiam ler e escrever. Foi um enorme tempo de reflexão e de aprofundar essa questão para decidir nos transformarmos numa escola. E aí, quer dizer, mais uma vez, eu acho que nós, enfim, trabalhamos com várias pessoas, mas quando chega a Teca, é um olhar puramente afetivo que está ali presente. Eu, inclusive, era uma pessoa que tinha uma resistência muito grande a gente virar uma escola. Na hora em que eu percebo esse olhar e que eu percebo que a gente
pode fazer essa passagem para um universo formal, tentando, pelo menos, né? Não é que a gente consiga sempre, mas tentando, se esforçando para não romper com vínculos que estavam ali já muito estabelecidos, não romper com uma segurança, aí a gente, eu achei que a gente podia, então, dar esse passo. Né? Enfim, como o nosso trabalho depende basicamente desse contato, dessa observação e da formação de um conhecimento próprio em relação às crianças, adolescentes e mães, é exigido do educador que está ali com a gente que ele seja autor do seu trabalho. Porque não tem como a gente dirigir, não tem como você falar para alguém é dessa maneira que você tem que olhar uma criança, é dessa maneira que você tem que se aproximar quando ela está profundamente triste, ou quando ela está machucada, ou quando ela está numa crise mesmo, de braveza, porque alguma coisa de muito complexo aconteceu com ela. Né? Então, isso foi uma coisa que a gente percebeu com muita clareza, né? Que assim, uma criança, para que ela possa entrar, se sentar numa sala de aula e ter competência para absorver alguma coisa, existem condições mínimas que tem que ter. E na maioria daquelas crianças, elas não tinham. Né? Então, a nossa própria organização do tempo e do currículo, ela tá fazendo esse reflexo dessa, vamos dizer assim, desorganização que tinha na vida dessas crianças. Né? Quer dizer, então, a gente tem uma escola que mistura ateliê com sala de aula o tempo inteiro. A gente tem uma escola que valoriza um conhecimento de habilidades manuais. Né? E aí vem a questão da arte. Né? Por que a arte, como a arte e tal? Eu acho que a relação que a gente tem com a arte é a relação da questão do procedimento artístico. Porque não é arte em si que a gente está fazendo. O que a gente está fazendo é disponibilizando materiais para que as pessoas se organizem num procedimento de escolha, de método, de técnica, para poder desenvolver um trabalho e chegar a um produto final. E cada um vai fazer o seu. Até aí, a gente acompanha a arte. Né? Agora, que seja especificamente arte que esteja se fazendo lá, eu acho que não. Eu acho que a gente, alguns alunos, sim, viraram artistas, inclusive, são artistas, inclusive pessoas já reconhecidas, tudo isso, mas o que a arte nos dá é um lastro de como trabalhar, de como proceder, de como organizar o pensamento, como materializar uma emoção. Né? Então, quantas vezes chegou uma criança muito aflita, muito atrapalhada com situações que tinha vivido e consegue, depois de se acalmar, então a gente tem que ter esse tempo que a pessoa se acalma, produzir coisas incríveis dentro do ateliê. Né? Acho que é isso, Fá. Licó, muito lindo mesmo. Eu acho que só esse tema aí a gente consegue conversar mais umas 5 horas, sem parar, sem dúvida. Muito bonito mesmo as suas palavras. Eu acho que desse lugar de estar, né, e desse útero que é o Acaia em Tupi-Guarani, eu queria estender uma pergunta agora para a Ana Cristina, porque a Licó ela trouxe aí vários elementos, né, que tiveram que se adequar e serem somados à situação de ateliê ou desse lugar de estar para dar conta do ensino formal, para dar conta do que é uma escola propriamente dita. E quando a gente, Ana, quando a gente fala de uma escola de atendimento integral, o que, que isso quer dizer na prática? Né? Como é que é possível atender na sua integralidade, assim, as famílias também mais vulneráveis? Porque só para fechar com um comentário, antes de você responder, algo que também me impressionou profundamente nos primeiros meses que eu comecei a trabalhar no Acaia, é que era justamente isso, né? Quer dizer, havia ali uma disponibilidade das pessoas ali, da direção sua, da Licó, da Olga, de quem estava fazendo aquele projeto nascente ali,
uma disponibilidade para um acolhimento irrestrito, que é bem isso que se traduz nas palavras da Licó agora, né? E como é que isso se dá, né? Como é que a gente opera esse limite? Porque eu já vi vocês aí, assim, em situações extremamente dramáticas, né? Extremamente, assim, e sempre também presenciei uma coragem tremenda, que não é aquela atitude desmedida, mas prefiro entender que essa coragem que vocês sempre tiveram, manifestaram com relação a todos os jovens, mães, crianças e pais que passaram pela teleescola, tinha a ver com uma ação necessária. Não era uma ação temerosa ou desmedida, mas era ação necessária, não era inércia. Então, essa disponibilidade sempre me emocionou muito. Eu queria saber de você e de toda a sua experiência aí, porque agora psicanálise, arte e, né, e como isso se deu aí tudo, né, no seu ponto de vista. Bom, gente, boa tarde, é um prazer estar aqui hoje com vocês, sendo apresentada pelo Fabrício, que é um cara que já por si deixa a gente emocionada na forma como ele apresenta o Acaia, nos apresenta e o que a Licó já disse. O Acaia tem 17 anos como contraturno escolar e esse é o quarto ano como ateliê escola. Então, como ateliê escola, ele tem esse nome não à toa, como a Licó já nos trouxe no depoimento dela, que os ateliês não vêm a reboque do conhecimento formal, e sim é uma coisa intercambiada, misturada, entremeada. Não sei se o Fabrício se lembra dessa passagem, mas eu acho que com ela eu explico muitas das coisas que se passam no cotidiano do Acaia. Ele é professor de gravura, e ele estava com um garoto na mesa que estava desenhando num papel. E o garoto fazia tanta força com o lápis no papel que o papel rasurava, ele pegou outro papel, o papel também rasgou, e o Fabrício saiu de leve e voltou com uma madeira e uma ferramenta de cavar. Eu ouvi certa vez de um professor que então a gente precisa escrever na superfície que se apresenta. Naquela hora, o Fabrício estava exatamente fazendo aquilo que cada um dos educadores precisa estar atento e cuidadoso no seu olhar e na sua atitude em direção ao aluno. Ao mudar a superfície, ele estava dando o contorno necessário para que aquele menino pudesse ter um embate com a madeira, mais resistente que o papel, e assim ele poderia se expressar e ter um espaço continente para o que ele estava precisando. Então, eu entendo bonito, que, ao longo... Bonito foi o que você fez aquele dia, Fá. Então, eu acho que a gente foi estruturando, né, ao longo de 17 anos, uma série de estratégias de acolhimento, de como receber e como nos aproximarmos também. Porque, como a Licó também disse, são pessoas se conhecendo, de parte a parte. Né? Pessoas que não... se permitir um lugar em que encontros que normalmente não acontecem em outros lugares da cidade possam acontecer ali e com verdade, né, com disponibilidade interna de lado a lado, isso é muito raro. Eu acho que essa é a vocação principal do espaço como a Acaia, seja como ateliê nesses primeiros 17 anos, seja na abertura do ateliê escola. Mas vamos pensar na pergunta que o Fabrício trouxe, que é o que é esse atendimento integral? Acho que vocês, quem estava acompanhando antes de entrar a live, apareceu um quadro em que o frequentador ou o aluno, né, porque não é só o aluno do ateliê escola, é o frequentador que a gente manteve
as ações todas que eram pregressas ao Ateliê Escola, e acrescentou uma escola de educação infantil e fundamental dentro de um espaço que já comportava uma série de outras ações. Então, esse aluno, esse frequentador do ACAIA, ele está imerso em uma série de atividades que tornam possível esse atendimento integral. Então, o que a gente tem? A gente tem a escola, que funciona durante 10 horas por dia, as crianças ficam de 7 da manhã às 5 da tarde. Nós temos dois barracos, um na Favela do 9 e outro na Favela da Linha, funcionando, um no período da manhã e o outro no período da tarde. Nós temos um atendimento jurídico para as comunidades com dois plantões semanais. Temos o atendimento às famílias e aos pais dos alunos. Temos um programa de saúde extenso, desde a parte de todas as áreas que a gente acredita, e a Licó já assinalou isso, o que são condições básicas para você colocar uma criança em condição de aprendizado. Então, é preciso cuidar de problemas de saúde bucal, dermatológica, você estar atento à questão de otorrinolaringologia, de fono, e a parte do que eu chamo de clínica extensa, e tenho tentado discutir isso em muitas ocasiões, que é como é que a psicanálise, como é que o atendimento psicológico, ele se dá num espaço como esse. Porque em muitas escolas o que é feito é terceirizar o atendimento de uma criança que tem dificuldades. Então, como é que a gente pensa isso dentro do espaço, com a equipe? Com a equipe, não só a equipe de saúde, a equipe de psicologia, mas com uma equipe como um todo. Como é que todo educador, ele passa a ser alguém que tem uma condição terapêutica, uma condição de se inclinar, né? Porque clínica para mim é isso, é a possibilidade de se inclinar sobre alguém, e com atenção e disponibilidade. Então, a gente entende que do porteiro, desde a chegada da criança até a parte administrativa, somos todos educadores com essa postura e com essa disponibilidade. Né? Agora, é lógico que a gente tem trabalhos específicos da área de psicologia, né? Vocês viram uma fotinho que é a oficina dos sentimentos. Então, se uma criança, ela tem durante o período dela na escola, muitos momentos de livre escolha, que a gente chama de momentos de ateliê livre. Nesses momentos, a criança pode escolher se dirigir para um ateliê de música, para um ateliê de marcenaria e de artes, pode ir para capoeira, pode ir para vários ateliês, inclusive o ateliê que se chama Oficina dos Sentimentos. O que que isso quer dizer para a gente? Quer dizer que a criança, ao se dirigir para a Oficina dos Sentimentos, ela está escolhendo um cuidado para si. Né? Ela está aprendendo que dentre as escolhas que ela pode fazer, uma das escolhas é olhar para si, aprender um letramento emocional, aprender a digerir as suas emoções, compartilhar isso com o outro, aprender a dar nome para uma série de coisas, que isso é fundamental. Então, eu acho que uma escola integral, nesse sentido, né, que você trouxe a questão, Fabrício, é uma escola que pode olhar para o ser humano na sua extensão de saúde, na sua extensão legal, na sua extensão de cuidado, na sua extensão cognitiva, né, e o que que é, que matéria somos nós, e o que que a gente é feito. Né? E a outra coisa que eu acho muito importante que a gente carrega do ateliê é que é um espaço que você convive com todo mundo. Né? Então, você convive com alunos que estão nos cursos livres, estão lá preparando um sarau para final de semestre, várias idades diferentes, a presença das mães, né, de frequentadores da comunidade também ali, fazendo bordado, avós, né? Então, é um lugar onde você está permeado por diversas culturas, diversas idades e diversos fazeres. Quando uma criança
tá lá de 3, 4 anos, dentro de um ateliê, onde ao lado tem uma série de adolescentes ou de jovens produzindo já, você tem um sentido, você olha e você tem um plano, né? Você tem um espelhamento, né? Eu vi cenas lindas, riquíssimas, de uma criança podendo dizer, eu quero estar ali, né? Eu quero, eu vejo essa pessoa que é parte do lugar onde eu vivo, e eu um dia eu vou chegar lá. Eu acho que isso faz toda a diferença aí no ambiente da escola como um todo, no ambiente do ateliê como um todo. Então, acho que é isso, né? Primeiro, é pensar na equipe, né? Uma equipe que é toda ela disponível para a novidade, para o improviso, sem estar desconsiderando a sua expertise, a sua competência, claro, mas que está disponível para o outro de uma maneira que eu acho fundamental para que os conhecimentos se deem. Mas do dia a dia da escola, a Iateca está aí para trazer todo o conhecimento dela, alguém que veio somar com a gente de uma maneira incrível e que nos fez acreditar, né, que escola é algo que casa com tudo isso, né, que ela pode continuar com essa afetividade toda e com exigência, né? Manter uma alta expectativa em relação a cada uma das crianças, sem perder a possibilidade de acolhê-las na sua integralidade. Então, eu acho que é isso que a gente quer com o Ateliê Escola e com as outras ações do ACAIA de modo geral. Maravilhoso, Ana. Muito legal te ouvir. Eu acho que tem elementos aí que, né, vão surgir em outras transmissões, aí, em outras conversas, sem dúvida, né? Tem o trabalho geracional aí que vem sendo feito, o projeto que é o Barraco Escola, né? Que tem uma importância aí, fundamental na estruturação do atendimento aí do Ateliê Escola. E muito legal mesmo, fiquei muito feliz agora de te ouvir e só queria mandar um beijo, um abraço muito forte para Olga. A Olga está aqui nos assistindo. A Olga, que já foi diretora do Ateliê ACAIA também, ó. Um beijo, Olga. Muito feliz com a sua presença. Bom, e agora também, aproveitando a deixa da Ana, eu queria perguntar para a Teca. Para a Teca, essa educadora que broca todo dia, que não me deixa sem dar uma risada, pelo menos 2 ou 3 ali, 2 pela manhã e mais final da tarde também. Então, a pessoa também que eu amo de paixão, Teca Sub, grande, grande pedagoga, educadora, está toda lindona aqui para a gente. Eu vou te fazer uma pergunta agora, Teca. Dentro desse trilho aí que nós organizamos, né, com a Licó aí, nossa mentora, fundadora, dizendo aí qual que foi o vetor dessa história, Ana Cristina, que pensou toda essa parte aí de atendimento clínico também, de saúde mental, queria te perguntar sobre o projeto pedagógico, né, como foi pensado esse projeto pedagógico, o que é esse híbrido ateliê-escola? Né, que tanto a gente assumiu conceitualmente na marca mesmo, né? E emendando, vou fazer uma pergunta longa, tá? Você responde como você preferir. Então, como é que foi pensado o projeto pedagógico, esse híbrido Ateliê Escola? Perguntar também para você se esse projeto pedagógico é também um projeto político na construção das relações possíveis com a comunidade no entorno do SEASA. E também como é que fica, né, o Ateliê Escola em relação à escola pública, como que a gente pode fortalecer a rede no sentido de ampliar esse atendimento? Bom, queria também cumprimentar a todos que estão aqui nos prestigiando, aqui os meus companheiros aqui de mesa. Vocês podem ver que é a dor e a delícia, né? Porque é tudo muito duro de fazer, de construir,
mas é uma convivência que, embora a gente tenha muitas discussões, conflitos, é de muita generosidade para todo lado, né? Cumprimentar também todos os educadores da instituição, que eu me sinto aqui representando pela luta diária ali e um compromisso que é uma coisa maravilhosa de se ver. É, como todo mundo aqui que me conhece, né, eu sou uma pessoa de escola, eu acredito em escola, né, eu defendo a existência da escola, né, e eu vou contar um pouco a experiência pessoal, que eu acho que vai ilustrar muito bem. Eu chego no Acaia, como contou Licó, para pensar que estratégias faríamos com essas crianças que não sabiam ler e escrever, muito pouco de matemática. O Acaia já vinha de um histórico de se relacionar com as escolas públicas do entorno, na tentativa de fazer parcerias, ajudar, contribuir, atender demandas, enfim, fazemos qualquer negócio para que nossos meninos, na época que estavam só no contraturno, tivessem uma boa experiência, enfim, um bom contato com o conhecimento e com a escola. E eu ainda peguei uma parte, enfim, dessa busca, né, de uma convivência mais próxima, e isso não foi possível. E quando eu chego no Acaia, eu sou uma pessoa que venho de uma experiência de escola, encontro uma série de educadores com um compromisso gigantesco, né? Um ambiente onde as crianças podiam se expressar, né, com muita segurança, de maneira muito acolhedora, as famílias, enfim, todo o envolvimento. Essa coisa me encanta muito, porque pela primeira vez na vida eu estava saindo de ali um grupo sempre muito homogêneo de educadores com quem eu trabalhava e que foi muito importante. Tequinha. Oi. Teca, desculpa. Só para contextualizar, isso você é sua experiência que é antes da constituição da escola. Antes. Né? Quando nós tínhamos um atendimento que chamava-se oficina de estudar. Isso. Que era um complemento à escola no contraturno, certo? Isso. E vou, enfim, conhecendo o ambiente, esses educadores todos, e eu tinha uma sensação já, eu trabalhava com formação de alfabetizadores, basicamente, e nós conseguíamos atingir todas as metas de alfabetização com a ajuda das redes, dos profissionais de educação, o que não é pouco, claro, e tenho muito orgulho e sempre fiquei muito motivada com esse trabalho, mas em algum momento todo o resto da escola ela não se transformava. Então a gente via que as crianças estavam alfabetizadas, mas elas não eram desafiadas, elas não eram respeitadas, em algum termo ali, em alguma medida, às vezes discriminadas pela classe, pela cor, e a gente não tinha a menor possibilidade de intervir, porque nós éramos as pessoas da alfabetização, né? Então, o início do ateliê escola, ele me descortina essa possibilidade, né? Na verdade, é um grande presente de falar assim, olha, agora nós vamos aqui construir um espaço onde o conhecimento formal, sim, ele vai ter um espaço, mas também tantas outras coisas que são necessárias e que a gente sabe e acredita para a formação humana, para a formação de uma criança. E estava ali, né, para ser feito, né? A nossa escola ela é muito nova, né, ela tem 3 anos de presencial e esse ano aí esquisito, né, que nós estamos vivendo, apesar de que nós estamos em contato, atendendo, mas não vamos considerar, não é de fato a mesma coisa. Mas ela nasce, é muito engraçado, porque as escolas, na verdade, elas têm sempre uma trajetória que é sair do ensino formal e buscar atividades informais que, de uma certa forma, enriqueçam o ambiente cultural, as experiências das crianças. O ateliê escola, ele começa invertido. Ele começa
de um contraturno, que sempre teve uma proposta efetiva de que as crianças aprendessem, de que as crianças se comprometessem com a produção, né, que elas estivessem envolvidas com os projetos, com educadores que já tinham essa uma boa condição de mediar confrontos éticos, problemas, lidar com situações de crianças mais agressivas e fazer isso de uma maneira muito cuidadosa, alunos em condições já de uma desorganização muito grande, que tinham que ser muito acompanhados. Então, nós saímos de uma situação de um ateliê já organizado, porque não era uma coisa só para entretenimento, para ocupar o tempo das crianças. O ateliê tinha, sim, na sua existência, sempre propostas e objetivos, e sabia muito claramente o que se pretendia com aquele trabalho. E nós implantamos toda a parte considerada formal da escola, né? É óbvio que essa articulação ateliê, sala de aula, ainda é para nós um desafio, eu não nego isso de maneira nenhuma, é motivo de reflexão permanente para que a gente consiga que as crianças transitem nessas experiências, mas o que a gente pode assumir é que nós nascemos assim no meio já, né, de uma ideia muito forte no país, que é a ideia da reinvenção da escola, né? Nos últimos 15 anos essa discussão ela vem sendo feita e a gente tinha ali a oportunidade de fazer uma escola, de inventar uma escola, né? Muito embora a gente não fizemos essa escola somente da nossa cabeça, essa escola nasce com uma extraordinária experiência do Ateliê Escola Caia, ela nasce também com toda a produção científica na área de educação, que reconhece a criança como um sujeito capaz de aprender, de se relacionar, entendendo que só as disciplinas compartimentalizadas não vão dar conta da formação do sujeito. E quando a gente está falando de formação do sujeito, a gente não está numa perspectiva só desse sujeito que vai atuar no futuro. A nossa preocupação é com esse sujeito, criança, que está na nossa escola e que está nesse ambiente, que está se formando, que está formando o outro e que precisa e tem o direito de ter uma infância rica de experiência, de uma infância onde ele se sinta protegido, acolhido e que tenha todas as possibilidades de aprender, né? Aprender. Aprender o quê? Né? Então, isso é de uma riqueza enorme, porque nós legitimamos que a escola é sim um espaço onde todo o legado da cultura que foi construída pela humanidade, né? É claro que a gente não tem que fazer um recorte, a gente faz um recorte dos conteúdos que a gente considera importante, considerando, inclusive, o lugar de origem das nossas crianças, né? E quando eu falo de cultura, eu não falo de cultura, cultura no sentido de um conhecimento elaborado, já publicado, legitimado, né? Eu estou falando de cultura de uma cultura do cotidiano, da cultura que vem dos descendentes. Nós temos muitas crianças que vieram de outros estados, em São Paulo, em busca de melhores condições de vida, chegam nessa cidade e parece que toda a origem, né, as raízes de onde eles vieram. Então, a gente está considerando aqui como cultura desde o conhecimento do avô de um aluno lá do Nordeste, suas cantorias, os seus conhecimentos, até o conhecimento mais melhor elaborado, o conhecimento já legitimado como sendo fundamental, né? Então, aí, numa
num conceito bem amplo disso. E a gente tem, sim, a pretensão de que as crianças aprendam. E eu digo isso porque, nesse momento que está se discutindo a reinvenção da escola, tem algumas propostas que as crianças sozinhas escolhem o que querem aprender, a hora que elas querem aprender, como elas querem, que o importante é saber conviver só, que é ser feliz. Eu estou exagerando um pouco aqui no tom, mas é um pouco para trazer... a seriedade, né? Nós estamos mesmo empenhadas em construir alguma coisa que possa ser sistematizada e possa contribuir para outros espaços de educação e acha trocas, porque a gente sabe que pelo Brasil inteiro tem muitas pessoas construindo coisas e fazendo muitas coisas bacanas, e nós somos parte dessas pessoas que estão buscando reinventar caminhos, né? Então, nessa perspectiva, a gente quebra como? Né? A gente quebra com uma ordem disciplinar hierárquica de que os conteúdos formais, eles têm uma prioridade. Então, a gente é uma escola que todas as áreas, ela tem... praticamente todas a mesma carga horária. Então, a aula de artes, a aula de ciências, a aula de língua portuguesa, ela tem o mesmo peso, o trabalho com o corpo, o trabalho com a matemática, com a marcenaria, enfim, são tantas dimensões e aspectos, e essas diferentes áreas exigem condições, né, de formação diferente para os educadores, existe espaços de trabalho para as crianças diferentes, né? Muito embora a gente tenha aqui ainda algumas divisões disciplinares, né? Vamos superar isso, quem sabe, mas só com muita responsabilidade. Mas as crianças, elas têm uma aula de língua portuguesa e imediatamente elas vão para o ateliê, parte do currículo, eles precisam seguir o que é proposto por nós, e parte do currículo eles podem escolher o que é que eles querem. E aí, em todas as áreas, não existe. Então, se um menino tem o interesse de estudar um determinado tema, tem espaço no currículo para ele faça isso. Mas também nós temos alguns conteúdos que a gente considera que são fundamentais, que eles conheçam e, de fato, aprendam. Né? O processo de formação, a gente tem espaços organizados para formação, mas é muito claro que, como alguém aí, agora eu não me recordo quem, disse, que nós somos tomados por situações inesperadas a todo tempo, né? As nossas crianças, então, se tem enchente na favela, isso muda todo o nosso cotidiano, muda toda a nossa rotina. Se a polícia invade a favela, isso muda também. Então, é uma escola que ela não vai se estruturar de maneira de que as crianças chegam com algumas demandas que são muito importantes, e elas precisam, de fato, seguir o roteiro que já estava proposto. Claro que não, né? Então, há, sim, essas situações inesperadas que a gente tem que conviver, né? E as questões dos conflitos, né? Isso é muito interessante, porque a gente tem lá alguns fundamentos de como é que a gente lida com as questões dos conflitos, mas cada educador tem possibilidades que são diferentes de fazer isso. Então, o que é um conflito na hora que eles estão no ateliê? O que é um conflito quando eles estão na sala de aula? Que limites são postos pelo espaço, pelo tipo de atividade que está sendo colocada? E essas coisas todas... não é dita, não são coisas que a gente aprende dando uma aula, né? A gente não ensina como é que as crianças convivem, como é que a gente trata o outro, como é que a gente tem empatia com aulas. Então, como é que essa escola é feita? Essa escola é feita todos os dias, todos os minutos, na relação, é na relação que ela existe, é na relação que ela se constrói, né?
Então, a todo tempo, tanto que, com, excelente, com ótimos momentos de descoberta que as crianças estão fazendo coletivamente, de uma coisa que eles descobriram no jardim, de uma conclusão que eles tiraram num estudo que estão fazendo em ciências sociais, como também numa situação de agressividade, de uma criança que sofre mais por ter uma família mais desorganizada. Então, esse educador está nesse lugar de mediar o tempo todo, claro que sempre buscando que as crianças consigam resolver sozinha, dando pistas, ajudando nesse sentido. É, eu não vou me alongar mais, eu tenho uma paixão por essa escola, que é uma coisa que me desorganiza até na hora de falar, porque fico, de fato, é uma honra enorme poder ter tido a chance. Eu reconheço isso todos os dias, quando vou trabalhar, quando estou aqui na minha casa, e eu gostaria muito que todos os educadores na vida pudessem ter essa oportunidade de trabalhar num ambiente onde se busca incansavelmente, promover um espaço preocupado, sim, com o futuro, mas onde, no presente, as crianças possam encontrar caminhos e as estratégias que elas precisam para aprender o que desejam ou o que precisam aprender, né? Então, é desse lugar que eu estou falando, de uma escola que está sendo construída, né? Nós temos uma pretensão, quero finalizar contando que a gente começou já a sistematizar esse trabalho. A ideia é que a gente some com outras experiências, com outros espaços também, com outros grupos que estão pensando essa coisa da reinvenção da escola. Que espaço é esse, né? Há muitos que acham que ela deva desaparecer, que ela cumpre quase... Não faz nenhuma diferença na experiência de vida, né, das pessoas. Eu sou da turma que não, em defesa da escola. E nós estamos já organizando o nosso centro de formação para que a gente possa ter um espaço aí de debate importante, de produção de conhecimento, e que isso possa ser, de uma certa forma, socializado pelo país e enfim, dividir, enfim, o que a gente conseguir construir. Eu quero agradecer enormemente aos meus companheiros de trabalho, do dia a dia, a essas crianças, aos pais dessas crianças, e acho que vão ter próximas oportunidades de conversa, e a gente pode contar um pouco também o trabalho com os pais, o trabalho com a comunidade, né, que eu fiquei devendo aí, Fabrício, e Ana Cristina. Maravilhoso, tá? Ana Cristina e Licó também estão muito envolvidas com esse trabalho, com a comunidade, com a associação de moradores, com a participação das crianças. No dia a dia da escola, a gente ocupa praça, a gente ocupa museu, a gente vai de ônibus, a gente vai ocupar os parques, as crianças... Bloco na rua. Bloco na rua, vamos com o carnaval para a rua, vamos para espaços culturais, vamos para o zoológico, viajamos com as crianças, enfim... algumas crianças pela primeira vez conhecem o mar, pelas primeiras vezes viram uma vaca, enfim, a gente pode ver todas essas maravilhas, né, ao lado delas. Então, muito obrigado por tudo a todos. Maravilhoso, Tequinha, obrigado pelas suas palavras. Licó, Ana, vocês gostariam de complementar o que a Teca trouxe para a gente? Falando desse lugar aí, né, da escola, na sociedade, também do nosso, desse lugar também de inclusão e reparação, como a gente tem essa parcela aí de alunos que também são pagantes, né, de famílias que estão interessadas em vivenciar também essa diversidade e um outro tipo de experiência escolar. Fala, Licó. Ou do que vocês quiserem já também, né, Licó? Tá microfone aberto. Não, Não, é saber se tem alguma outra pergunta que venha de fora, porque a gente já está faltando pouco tempo, né, do espaço que a gente queria.
Por enquanto, não temos perguntas, então... muitos elogios, demonstrações de afeto, está uma delícia aqui, mas a gente não tem nenhuma pergunta assim, para vocês. Né? Então, eu acho que eu queria falar uma coisa, quer dizer, quando o ateliê ele nasce, ele começa a existir, é fruto de uma angústia minha, na realidade, né? É, e depois, ao longo do tempo, eu vou encontrar uma porção de pessoas com angústias parecidas à minha. Ao longo de todo o período do ateliê, muito pela mão do Fabrício, nós tentamos fazer essa integração desse público que a gente atende com o público de escolas particulares. Então, aconteceram vários trabalhos que foram feitos nos ateliês do Ateliê Acaia, com alunos do Colégio Santa Cruz, do Colégio Vera Cruz, do Museu Lazar Segal, quer dizer, de pessoas que queriam trabalhar juntos. Né? A nossa ideia de poder misturar os públicos é uma ideia de que isso é possível se a gente esteja trabalhando junto igualmente, em pé de igualdade. Não é que alguém vinha ensinar alguma coisa, né? Na verdade, era que vamos dividir o ateliê, vamos dividir o mesmo espaço, e eu acho, o Fabrício pode confirmar, na maioria das vezes, participando do mesmo projeto, né? Então, quando, no ano passado, a gente resolve dar um passo, que eu acho que é um passo muito importante, e aí vai uma admiração pelos pais que compraram que vieram dar esse passo junto conosco, né? Que a gente abre o ateliê escola para crianças pagantes. É a nossa inserção às avessas, né? Os nossos alunos de inserção são aqueles que podem pagar e assim frequentar junto com outras crianças de uma outra classe social, de um outro lugar social, né? E geográfico da cidade. Então, na realidade, essa atitude que a gente toma, ela é uma atitude que diz respeito ao momento do nascimento do ateliê. Né? A gente, isso que a Teca falou tão bem, quer dizer que a gente, quando vai fazer o ateliê escola, parte de um corpo já muito bem estruturado, muito bem pensado, muito bem elaborado. Eu me lembro inúmeras vezes, e até hoje, quando a gente tem alguma questão muito importante a ser discutida, a gente precisa parar todo mundo e falar, bom, mas por que mesmo que a gente está aqui? Né? Quer dizer, e aí, assim, que tipo de resultado a gente quer? E eu acho que continua valendo aquela primeira ideia lá do começo, na realidade, o que a gente quer de mais importante é o bem-estar dessas crianças, no seu sentido completo, amplo. Né? E para o bem-estar existe o aprendizado formal, existe a saúde, existe o convívio com classes sociais, com lugares sociais diferentes. Existe uma percepção dos alunos que todos os professores que estão ali, eles são absolutamente comprometidos com essa ideia, esse bem-estar. Né? Os funcionários, muitas vezes, você tem um problema com uma criança, você precisa acompanhar mais de perto uma outra, é a pessoa que está ali na cozinha, é a pessoa que está na portaria, é a pessoa que está na limpeza, que vem buscar esse menino, que vai ajudar, porque a gente tem que estar o tempo inteiro muito atento e de olhos muito abertos para essas crianças. E acho que é isso, né? Acho que é uma proposta em que os medos, eles sejam postos ali e amparados, né? As crianças e nós, adultos também, né? A gente vive essa cisão brasileira difícil, horrível, né? Fruto da nossa história, e se a gente estiver construindo um lugar onde os medos porque a gente não pode dizer que um garoto de uma escola como a que meus filhos estudaram, por exemplo, não tem um receio de encontrar com um garoto, né, que venha de uma favela. Mas o garoto da favela também tem muito receio de encontrar com esse outro garoto, né,
porque ele está numa posição de poder ser humilhado, de poder ser colocado num lugar desqualificante. Né? Então, são medos de parte a parte que só na convivência eles serão cuidados, tratados. Né? E quanto mais cedo isso acontecer, quanto mais espaços a gente puder produzir de convivência e de, como a Licó disse, em que as pessoas estejam trabalhando juntos, né? Estejam com competências compartilhadas, é que isso vai começar a mudar, né? E precisa mudar. Então, eu acho que é isso que a gente busca aí todo dia. Maravilhoso, Ana Licó. Com certeza, eu acho que o medo, o preconceito nunca foram, né, ferramenta para nada. Então, é isso, é uma escola que ela já nasce, né, antirracista, ela já nasce com a diversidade aí, com a inclusão na sua estrutura central. Eu anotei uma frase muito bonita, assim, que eu pesquei numa reunião com a Licó, e acho que a gente realmente, também como artista, a gente cultiva isso e partilha desse mesmo ideário, que é acreditar no fazer como uma ferramenta de reparação, transformação e aproximação das potencialidades entre indivíduos. Quer dizer, transformar sem preguiça, no caso ali, o espaço do ateliê como um espaço democrático. Né? Ali sobre a égide desse mesmo fazer, está todo mundo no mesmo lugar. Então, isso aconteceu e a gente fomentou diversas vezes e tivemos experiências incríveis. Eu tenho uma perguntinha aqui do Luciano Santos. Quem quiser pode responder também. A gente pode coletar mais algumas. Já passamos aí de uma hora de transmissão. Olha, então, Luciano, fica nessa dúvida, né, entre a relação entre o currículo formal e as oficinas. Eu acho que eu posso falar um pouco da parte, olhando da parte dos ateliês, e daí acho que a Teca talvez possa falar da parte olhando da sala de aula, né? Por favor. O maior medo nosso era de que as oficinas ficassem a reboque da sala de aula, né? O que significa isso? Significa assim, que na sala de aula você está ali lendo um livro e você vai fazer um texto. E aí, esse texto, quando você já fez o texto, você vai montar um caderno lá no ateliê. Isso seria ficar a reboque, né? Uma experiência diferente é você pega esse texto que você está lendo na sala de aula, você leva esse texto para o ateliê, você vai pôr na roda de discussão com seus outros colegas, com o tipógrafo, a gente tem uma tipografia, com o tipógrafo, com o professor de artes e de desenho, e você vai desenhar esse texto, e você vai passar a tratar desse texto com linguagens diferentes da linguagem da leitura e da escrita, né? Uma linguagem visual, uma linguagem construtiva. Então, o que você acaba tendo é um produto que é uma mescla, né? Ele trabalhou aquele texto, mas ele foi produzir com outras ferramentas um conhecimento em cima daquele texto. Muito legal, Licó. Tem um transbordamento aí de linguagens, né? Quer dizer, muito bom. Agora acho que a Teca pode complementar. Você está sem microfone, Teca. Eu acho que está bem respondido já. Só lembrando que, Luciano, em muitos momentos, o que é produzido na sala de aula vai ter uma relação que é produzido no ateliê, nessa relação, dessa forma, como o Licó salientou, mas também pode ser que aconteça alguma coisa na sala de aula e que não saia de lá, e no ateliê também, com independência. Né? Então, temos diferentes modelos nessa relação, porque a ateliê também tem conteúdos e propósitos em si mesmo, né? Então, muitos projetos são tocados só no ateliê, né? E algumas coisas, sim, em parceria.
sempre modelos de produção, sempre diversificado, com mais ou menor participação dos adultos, diferentes oportunidades, ideias que são trazidas pelas crianças, ideias que são trazidas pelos adultos, né? Leitura que o professor faz, leitura que o aluno faz, esse entendimento de que o sujeito produzindo em diferentes posições e com diferentes propósitos sempre é mais rico, né? Muito legal, Teca. O Luciano perguntou também se é tempo, perguntou sobre o período, né? Só para concluir, é dividido por período ou corre ao longo do dia inteiro? É ao longo do dia inteiro. As crianças chegam às 7 da manhã, 7:30, e vão embora às 5 da tarde. Fazem as 3 refeições, tomam banho, dormem, os pequenininhos dormem. Às vezes, um mais velho, que também está muito cansado, também descansa um pouco por ali. É isso. Mas acho que ele pergunta se as atividades formais e ateliês são divididas por período. E não, né, elas são entremeadas o dia inteiro, né, e acho que o que é importante a gente pensar é assim, como o dia é longo, muitas coisas, né, o Fabrício fala do efeito reparador dos ateliês também e do convívio, né? Muitas vezes, enquanto nós éramos apenas contraturno, havia uma angústia mandar uma criança embora depois de um período de 3 horas, 3 horas e meia, numa condição emocional muito inquieta, né, muito abalada. Um período estendido de 10 horas, dá para acontecer quase tudo ali. Então, eu já assisti situações em que a gente pôde vivenciar com uma criança ao longo do dia e com a diferença de personalidade de vários educadores, como é que ele pôde encontrar, né, em vários ambientes, amparo e possibilidade de aprendizagem de formas muito ricas e diversas, né? Então, eu acho que essa ideia, você tá numa situação, às vezes, difícil de aprendizado numa sala de aula, você vai, experimenta a sua potência dentro da marcenaria, você tá nervoso, você tem a possibilidade de ir numa oficina do sentimento, se acalmar para voltar para a aula de matemática tarde, quer dizer, e essa diferença de personalidade, de forma como cada educador responde, também é fundamental, né? Não tem uma homogeneidade de como é que você trata determinado assunto, né? Tem sim, né, uma essência que é compartilhada, mas os embates, eles se dão e os contornos também são diferentes na hora em que cada educador se coloca por inteiro na sua forma de embater mesmo com uma criança. É impressionante, né, Ana, que a gente tinha muito medo que as crianças não soubessem lidar com essa rotina, com espaços tão diferentes, e ficassem pouco autônomas, e não precisa 10 dias, assim, eles sabem tudo de cor, para onde vão, o que é que eles podem escolher, o que é que não podem, que dia tem tal coisa, esperam, planejam, começam a marcenaria, um brinquedo num dia, e sabem que daí a 2 dias eles vão poder continuar, projetam quando é que isso vai ser terminado. Isso foi uma coisa, de fato, que foi bem reveladora para a gente, de como eles ficam muito autônomos em circular no espaço, né? Tem uma história muito bonitinha, né, da Oficina dos Sentimentos, que às vezes entra alguma criança nova e um que já conhece todas as oficinas e tudo, pega esse pela mão e fala, olha, você precisa ir ali conversar, porque ali você vai conseguir ficar mais tranquilo, ou mais feliz, ou mais... Existe um sentido do cuidado, que eles mesmos vão se cuidando, é uma coisa muito impressionante, muito impressionante. Muito bonito mesmo. Tem um outro aspecto, né, que a Ana levantou também, que, assim como eu, acho que diversos outros colegas se formaram educadores ali, né, tinham uma experiência profissional diversa. Então, esse ambiente autoformativo também é algo muito rico, né? Tem um custo, sem dúvida, né? Mas, assim, é algo muito rico. Então, nós temos uma equipe altamente engajada e também diversificada, assim, que é muito bacana de se ver, né? E também uma felicidade tremenda, assim, de trabalhar com todo mundo.
Acho que tem outra pergunta aí, né? Da Cláudia Imagina. Jimenez. Como é trazer a família para dentro da escola? Fazer a Ótimo, manda família ver, Nicole. participar da escola, aceitar críticas e mudar em algumas atitudes, por exemplo. Ana? Então, como as famílias já eram frequentadoras, né, muitas delas, do Ateliê Acaia, essa possibilidade daquele espaço, ele ser um lugar de acolhimento também para a família, ele já estava posto, né? Isso ganhou muita consistência com a abertura do Ateliê Escola, porque o vínculo passa a ser não de contraturno, mas de um órgão oficial em que seu filho está matriculado e outras coisas estão envolvidas nesse vínculo que é mais legal e oficial. Mas, enfim, isso já fazia parte da rotina, do Ateliê Acaia. Várias foram as situações em que, em contraturno escolar ainda, muitas famílias, muitas mães nos procuravam para ajudar que a gente intervisse na escola do seu filho, que os preparasse para uma reunião de pais ou para uma mediação junto ao conselho tutelar. Então, esse recebimento, esse acolhimento às famílias, ele já acontecia. A gente lançou mão de muitas estratégias, como, por exemplo, atividades de costura noturna, marcenaria para pais. A comunidade, né, escolar, ela já englobava, antes do nascimento da escola, a presença das famílias. E é muito gostoso, né, se vocês chegarem a conhecer, a entrada das crianças na escola às 7 da manhã, já tem uma conversa grande que se forma entre as famílias que vão levar os filhos. Nós implementamos o ano passado oficinas de final de semana, também com essa ideia de troca entre conhecimentos e saberes específicos. Então, famílias que sabiam cozinhar ensinavam outras mães, outros pais a cozinhar, outros a bordar. Então, tem o que é posto para as crianças é posto também para as famílias. E também esse atendimento emocional, né, tanto nos barracos de escola como dentro do, né, se você está tratando uma criança, se você está acolhendo uma dificuldade emocional da criança, você está conversando, fazendo uma proposta que é um atendimento também que engloba os pais, que engloba a dinâmica familiar, que engloba o contato que ele tem com a escola. Então, isso tudo está embutido, né, está inserido em como é que a gente pensa esse atendimento integral. Eu queria Muito complementar um pouquinho aquilo que a Ana falou, porque quando a gente fala que a gente faz um atendimento integral à criança, isso significa que a gente cuida de todos os aspectos da vida dessa criança. Então, por exemplo, uma coisa que a gente tem no Ateliê Escola, que veio já do ateliê, que eu acho que é muito importante, é o atendimento jurídico às comunidades, né? Então, a gente tem dois plantões jurídicos por semana com a doutora Sandra, e ela recebe as famílias com as mais diferentes questões. Quer dizer, tem crianças que não têm documento, tem parentes que não têm documento, tem algum benefício do governo que ela não consegue receber, tem algum divórcio que tem que fazer, tem alguma briga que tem que ser resolvida. Então, as mães, elas também são atendidas, tanto na saúde, como a Ana falou, como nessa questão jurídica, né? Agora, eu queria, eu estou me lembrando de uma conversa que a gente teve, porque vocês podem imaginar que essas crianças, elas tinham uma relação muito ruim com a escola e com a aprendizagem. Nós tínhamos meninos de 15, 16, 17 anos, alfabetos funcionais, né? Com muita dificuldade, realmente. E com receio natural, porque a relação era tão ruim que. Então, eu acho, essa é a conversa que eu estou me lembrando, eu acho que é difícil para as famílias nos criticarem, né? E a gente espera que essa crítica venha. A gente espera que venha. Eles têm, às vezes, muitos receios, por exemplo, das viagens que a gente faz. É um receio muito grande deles.
E a gente faz questão de qualquer coisa nova que a gente vai introduzir. Por exemplo, quando a gente foi abrir a escola para crianças pagãs, a gente fez uma reunião com o nosso corpo docente e a gente fez uma reunião com o grupo de pais da escola. Eles ficaram com medo, naturalmente, de perder o espaço que eles tinham. E a gente garantiu que eles não iriam perder, que isso seria um a mais, seria produtivo, seria muito melhor para os filhos deles. E a experiência tem sido realmente muito boa. Mas o que eu quero dizer mais importante é isso, quer dizer, a gente ainda espera um tempo, que eu acho que vai ser produtivo e vai ser duro também, em que esses pais possam fazer críticas bem fundamentadas e severas para a gente. Muito legal, Licó, muito bom. Queria, com o que a Ana falou também, e somado a isso que você colocou agora, eu acho que esse trabalho também ele só foi possível porque também tinha uma outra característica que eu esqueci de mencionar aqui, que é esse profundo conhecimento mesmo, assim, das pessoas, né? Tinha uma relação nominal intensa ali. Quando eu cheguei, assim, Licona, Cristina, Olga, todo mundo ali era um indivíduo e tinha uma mãe, um tio, um pai, uma avó, e era sabido da escola quem eram essas pessoas. Eu sabido do Acaia, do Ateliê Acaia, quem eram essas pessoas. Então, essa construção aí geracional é algo que é muito rico e precioso mesmo. Nós temos algumas outras perguntas aqui, não sei se a Teca quer fazer alguma colocação. Não, não, estou bem, eu não estou conseguindo ler as perguntas, mas se você tiver algum aí que... A Maria Amélia Farias, ela pergunta, é uma pergunta bem pontual, assim, se é uma escolha prévia das oficinas que irão participar ou todos podem participar de todas as oficinas livremente a cada dia, dividido por idade. A gente pode responder que tem uma organização por segmento, né, e as crianças podem fazer isso dia a dia ou semana a semana. Normalmente os mais velhos tendem a escolher os ateliês com mais antecedência e se programar, né, e na verdade fazer escolhas com maior vínculo, né, do que tanto um trânsito mais livre entre as práticas. A gente, né, na realidade, a gente até o quinto ano as crianças podem escolher livremente as oficinas, até porque elas precisam conhecer as oficinas. Você não conhece só sendo apresentado à oficina, você conhece trabalhando na oficina por um período de tempo suficiente para realmente se aprofundar naquela metodologia e construir uma prática própria, né? A partir do quinto ano, as crianças passam a ter que escolher determinadas oficinas, mas ainda existem períodos em que elas podem, que elas têm livre escolha, elas têm que antecipadamente escolher uma que elas vão seguir, são elas que escolhem, né? E aí tem um programa que a gente chama de pré-técnico, mas ainda sobra espaço para poder experimentar uma coisinha ou outra ainda, sem tanto rigor no compromisso desse desenvolvimento ao longo do tempo, né? E a gente pode emendar com a pergunta da Nayara. Deixa eu achar aqui. Ah, ótimo. Ela pergunta, poderiam comentar, a Nayara Magalhães do Carmo pergunta, poderiam comentar um pouco sobre como têm sido os aprendizados desse raro convívio diário entre crianças com perfil das crianças pagantes e das crianças das comunidades próximas? Teca, você quer responder essa? Essa é uma pergunta maravilhosa. De fato, a gente tem crianças, na verdade, de contextos, essas crianças de contextos culturais muito diferentes, né? Com formação, elas terminam, sim, muitos grupos em algum momento, no começo, essas crianças pagantes se ficavam um pouco à parte, e até que isso foi dissolvendo também com muita ajuda dos educadores, e hoje eu acho que já convivem perfeitamente, né? E tem um caso que eu acho muito engraçado, que uma mãe levou, não é uma criança pagante, mas é a filha de uma professora,
E ela foi até a Hering comprar uma roupa, e na publicidade lá só tinham pessoas brancas, né? E ela questiona para a mãe, mas por que que essa loja, né? Será que eles acham que as pessoas negras não sentem frio, né? Por que que não tem nenhum negro, né, lá? Enfim, o que que eu quero dizer com isso é que tem sim, né, a preocupação de algumas pessoas, e eu já recebi muitos pais que assumem isso, de que muito cedo os filhos convivam com histórias de vida muito diferentes, histórias de vidas mais desorganizadas, mas eu acho que o contraponto também é a possibilidade de conviver com essa convivência com pessoas de condições sociais, religiões, cores, experiências de vida muito diferentes, é muito próspero, né? A gente parte, eu acho, do que a gente vive, né? Essa coisa, a ideia da intolerância, ela nasce de não conhecer, de não saber, né? Então, essa aposta de que esse convívio vai, certamente, ajudar que as crianças consigam tolerar o diferente, tolerar o que não se conhece, né? Então, a nossa ideia é, de uma certa forma, ampliar, né, essa participação para que a gente tenha efetivamente ali um grupo de crianças maior, para que essa troca possa ser bem profícua. Quer dizer, isso dê resultados a longo prazo, né? Mas sim, as crianças são amigas, e a gente enfrenta dificuldade, porque as crianças vão dormir na casa de algumas crianças, mas existem crianças que moram em lugares que não pode convidar o amigo para ir, não pode mesmo, porque no meio da noite a polícia chega lá, né? A gente não fala dessa forma para as crianças, mas essa é uma coisa que está no ar e é um desconforto para todo mundo da gente lidar com isso, mas é isso aí, a gente tem que enfrentar. Para a gente misturar esse país, a gente vai ter que conviver com esse desconforto e irmos aos poucos nos colocando e colocando com muita honestidade, né, para as crianças, né, que país é esse, que país misturado é esse, né? Não, até que ponto a gente vai conseguir ficar tão todo mundo segregado, né? Não sei, eu acho que eu gostaria a colaboração de outras pessoas aí. Então, eu gostaria só de fazer uma pequena mudança na sua resposta, Teca, que eu acho assim... O que nós vemos é uma intolerância, na verdade, mas é uma intolerância fruto de um desconhecimento. Nós não conhecemos essas crianças, elas não nos conhecem. Então, existe uma mítica, que é como a Ana falou, quer dizer, que um tem medo do outro, quase que no mesmo nível, né? Então, eu acho que o convívio não é que ele ajuda a gente a ser tolerante, ele ajuda a gente a perceber como o outro é rico, como o outro tem tanto para dar para a gente. Como eu me lembro, a primeira exposição que o Chilo Seada fez, o texto que o Rodrigo Naves escreveu, que, aliás, é um texto maravilhoso para os meninos, a primeira exposição dos meninos no Centro Maria Antônia, em que ele falava isso: nós precisamos desses meninos, porque nós estamos necessitados de alguma coisa, de alguma riqueza, que a gente não está mais conseguindo produzir, não é? E esses meninos também precisam dos outros meninos. Quer dizer, então, a gente precisa, a gente tem... Eu acho a correção para dizer, não é a tolerância, mas é você ver como o outro é rico, como o outro é potente, como isso te ajuda, te enriquece. Uma coisa que a gente fica, a gente tem um país de muita gente empática, né? Quer dizer, essa coisa de ser empático. Então, eu conheço pessoas que estão nesse momento, por exemplo, da crise, ajudando muitas populações que precisam, enfim, comunidades e tudo mais, mas que nunca foram lá, né? Não estou reclamando disso, mas é de fato
o medo desse encontro, estou falando sobre isso, né? E para a gente, esse encontro às vezes gera mesmo desconforto, mas nós temos que encarar, nós temos que lidar e a gente lida ali da forma que possível, né? Não dá para abrir tudo. A gente tem crianças de fato que tem uma história que já viu coisa que a gente não conhece, né? Então, sabe mais do que nós. Muito legal, Teca. Maravilha. Nós tínhamos programado um tempo aqui para essa conversa, né? Ele já extrapolou e muito. Temos outras perguntas também. Eu acho que a conversa ainda está boa, né? Está quente, tem coisas ainda para serem respondidas. Vamos ver aqui. Acho que tem essa, né? Como vocês estão pensando o Ensino Fundamental 2? Boa. Boa. Vai lá, Licó. Não, eu acho que, assim, uma das questões que a gente vê nos meninos, e, na verdade, são em todas as crianças, né? Alguns têm mais desejo e habilidades para seguir com o ensino formal, e outros têm mais desejos e habilidades para fazer coisas mais técnicas, não é? A gente acha, de verdade, assim, que o fato de você ter um desenvolvimento de raciocínio num processo de construção num ateliê de artes, ou de marcenaria, ou enfim, de serigrafia, de estamparia, ele é muito enriquecedor, ele cria elasticidade na sua cabeça, né? Você aprende a lidar com problemas de maneiras construtivas completamente diferentes. Então, o que acontece é assim, nós, evidentemente, é uma escola formal, então nós temos as matérias formais do ensino fundamental, mas nós estamos implantando e criando isso nesse momento, que é o pré-técnico. Então, os alunos terão o que eles tinham como ateliês, eles passam a escolher como áreas em que eles vão se desenvolver tecnicamente para conseguir sair num nível que a gente considera que seja pré-técnico, né? Ele é um técnico daquilo, ele é quase um técnico. Então, você tem, por exemplo, a área de vídeo e áudio, né? De audiovisual. É uma área que a gente já saíram muitos meninos do ateliê e estão trabalhando nessa área, não é? A área de estamparia, que agora a gente vai ter um equipamento que nos permite fazer uma estamparia semi-industrial. Tem vários meninos que estão fazendo estamparia por aí. A área da tipografia mesmo, que é uma história mais artesanal, ela está muito vinculada à encadernação, à editoração, né? Artes gráficas. Então, o Fundamental 2 vai ser dividido entre as matérias de sala de aula, de formais, e esse pré-técnico. Além disso, existe uma questão, quer dizer, que é a grande pergunta, né? Bom, e para onde vão essas crianças fazer o ensino médio? O que a gente faz com elas? A ideia aí é que essas crianças poderão, elas estarão aptas a fazer o exame para as escolas técnicas, para as boas escolas técnicas e serem bem-sucedidas nesse exame. Então, dentro do currículo da sala de aula, do trabalho de sala de aula que tem uma parte desse trabalho que vai ser feito para preparar esses meninos para poderem fazer os exames de admissão nas escolas técnicas. Muito legal, Licó. E é isso, completando também, né? O pré-técnico é um programa multietário, então ele tem Ah, é boa. composto de duas populações de alunos aí, os alunos que estão regularmente matriculados na teleescola, entre o oitavo e nono ano, e também um grupo de jovens ex-alunos aí, egressos de outras escolas públicas que continuam frequentando o ateliê Escola Caia. Hoje em dia nós temos isso nesse formato de cursos livres, que vai ser absorvido dentro dessa estrutura do pré-técnico, né? Tem algo muito importante também no pré-técnico, que ele é um pouco o amálgama dessa tecnologia de ateliês que foi desenvolvido ao longo dos anos no Acaia, né? Então, tem algo ali de uma elaboração também identitária para a própria comunidade, e a gente tem visto agora esse resultado, né? Assim, 20 anos depois, essa coisa está
ela está aflorando e de várias formas. Desde um grupo de jovens que é a primeira geração que cursam a universidade dentro das suas famílias, ou jovens que também já estão aí trabalhando, já se vocacionaram, né, para alguma profissão. Então, eu acho que essa estrutura onde a gente tem também a escola, tem os ateliês são espaços produtivos que também se conectam com instâncias profissionais e reais, com o mercado editorial, mercado de estampa, seja lá o que for, é algo que tem sido de uma grande valia para nós também, né? Porque é um pouco a devolutiva. Então, o jovem cresce ali, produz uma estampa que a avó dele pode bordar ou pode costurar e transformar numa roupa para a irmã, para a mãe, para quem for. Então, tem um sistema... Desculpa, Fá. Importante falar que a gente está lutando bastante dentro de nós mesmos para não sermos uma escola só relacionada às áreas de artes, né? Claro. Então, a gente, nos últimos 2 anos, a gente investiu muito conhecimento e muita discussão e muito tempo na área de ciências e tecnologia. Hoje, a gente tem um ateliê de ciências que a gente deseja, o investimento é para que ele seja tão forte, tão grande quanto o ateliê de arte. Quer dizer, então, ciências e tecnologia são ateliês que estão nessa opção de pré-técnicos, né? E que a gente pretende que tenha... Isso porque literatura já é incrível, né? Acho que a biblioteca vai ter um programa só para falar biblioteca, barraco escola, e ateliê também. Vai embora. Covardia falar. Sim, muito, muito legal mesmo. A gente tem uma pergunta aqui também da Mara Mansani, que é bem interessante, e isso a gente percebeu logo nos primeiros meses ou no primeiro ano do ateliê escola, né, com a primeira turma ali, com as crianças que vieram da escola pública. Então, a Mara pergunta: crianças chegam sem saber ler e escrever e são alfabetizados. O que dizer de caminhos e possibilidades para escolas públicas que possam, de alguma forma, se inspirar em ações do ACAIA? Acho que está aberto. Ana Licoteca, quem quiser responder. Acho que tem que ser minha essa, né? As crianças, a gente chegam, sim. No primeiro ano da escola, nós íamos começar a escola só até o terceiro ano, mas nós tínhamos um grupo de quase 18 crianças, 17 ou 18 crianças, que não estavam alfabetizados no quarto ano. Então, nós desesperamos e falamos: como que a gente vai levar para essa criança de volta para uma escola que ela não se alfabetizou até agora? E assumimos, e aí uma professora assumiu essa classe com esse propósito de alfabetizar. Essas crianças foram alfabetizadas, a maioria delas já seguiram e estão na sua turma com a idade correta. Temos 2 crianças que não, que continuam ali tendo um atendimento diversificado, com planejamento específico, né? As nossas crianças se alfabetizam, algumas crianças se alfabetizam já com 5 anos, quer dizer, não importa muito isso, mas o fato é que ao terceiro ano elas já estão lendo e escrevendo, né? E nós trabalhamos numa perspectiva das práticas, né? Então, as crianças aprendem a ler e escrever, lendo e escrevendo, com muita mediação dos professores, claro, trabalhando em grupo. A gente tem esse trabalho bem fundamentado, bem organizado, professores alfabetizadores de muito competentes. E eu espero que, com a oportunidade do centro, a gente possa ajudar, porque é um conhecimento que a gente já tem muito consolidado, né? E quando te faço essa pergunta, porque você fala como ajudar as escolas a difundir essa prática, eu acho que é alguma coisa que já está pronta mesmo, e que a gente já pode conversar com outros professores, enfim, e dividir o que a gente está pensando e fazendo.
Tá, mas é assim, a gente não chega mais com ninguém no terceiro ano que sem saber ler e escrever, não deixamos chegar até lá, né? O que acontece é assim, por exemplo, nós tivemos que receber uma criança que ficou órfã no meio do já não tinha nem mais vaga, a situação dele era bastante séria e nós trouxemos para dentro da escola. E era uma criança que cursaria o quarto ano que não sabia ler e escrever. E ela ficou um tempo no segundo ano, porque é ainda uma classe que trata essa questão. Ela teve, sim, um apoio, um acompanhamento individual, muito inteligente, rapidamente se alfabetizou. No meio do ano já passou para o terceiro ano, enfim, já nesse momento está já na classe, uma classe atrás, né? Deveria estar no quinto ano, está no quarto ano, mas o que simples, dava para ver claramente que o que faltou foi ir à escola ou ter um professor que se dedicasse a ajudá-lo, porque a rapidez com que essa criança andou foi impressionante, né? Então a gente tem casos de crianças que de fato precisam de mais apoio mesmo, que tem mais dificuldade, e casos de criança que faltou escola, que faltou mediação, que faltou oportunidade e que vai muito rapidamente e caminha junto com os outros, né? Acho que é isso. Um pouco, só completando um pouquinho o que a Teca falou, quer dizer, nós temos feito esse esforço nos últimos 2 anos de sistematizar o nosso método de escrever, para justamente poder discutir isso com as escolas públicas ou com as escolas que tiverem interesse, mas eu acho que desde o ateliê, quando éramos só ateliê, a gente serviu muito, ainda hoje a gente serve de ponte entre as pessoas que moram nessas duas favelas, no Singapura, com os serviços públicos, né? Então, existe uma dificuldade de comunicação entre eles que muitas vezes impede que o atendimento seja bem feito, de qualquer ordem, né? Até por isso a gente tem o atendimento jurídico hoje. Eu acho que uma das coisas que a gente pode, não é ensinar, né, enfim, mas contar e relatar a nossa experiência, é de como, de fato, você olhar de perto e chegar lá perto, quer dizer, ir até eles, até a comunidade, e conversar, e trocar, e recebê-los abertamente dentro do seu espaço, esse relacionamento muito intenso, muito forte, muito crítico, às vezes, muito cheio de discussões e de... eu acho que ele é essencial, ele é o ponto de partida para que você possa trabalhar com essas crianças, porque, repito, a gente não sabe como são essas crianças. Então, que tipo de falta de condições pré-existentes para estar sentado numa sala de aula eles têm? E a gente tem Desculpe, Licó, porque quando o Licó fala assim, essas crianças, e aí algumas pessoas podem dizer, de criança que ela está falando? Ela está falando de uma criança que não ficou na escola pública, que não foi bem recebida lá, que ela foi expulsa de lá, que chamaram a polícia para ela, né, que ela foi chamada de burra. Então, ou que ficou no pátio o ano inteiro. Eu quero dizer assim, então, é óbvio, nós temos famílias também muito organizadas, que as crianças estão lá, está tudo ok, elas chegam bem, nós não temos, a ideia não é essa, a ideia é as crianças chegam e a gente não fica, você tem muito problema, você não é essa a questão. A questão é que essas crianças, que quando ela está salientando que precisam de muito mais acompanhamento e apoio, são crianças que não sobrevivem dentro da escola, né? Não tiveram vivência dentro da escola. E elas não sobrevivem, porque não aguenta, né? Hoje eu recebi o telefone de uma mãe pedindo uma vaga porque não existe condição de adaptação dela ser recebida na escola pública. Então, o que aconteceu quando a escola começou? Todas essas crianças que não se adaptaram nas escolas da região, nós recebemos elas. E muitas delas já nem se lembram desse histórico de fracasso ou de desadaptação. Então,
é só para entender que essas não é porque elas moram em favela, não é isso, é porque é a criança que não, e isso é uma coisa muito séria, porque ela não é como uma criança de classe média que não se adaptou numa escola e a família tem possibilidade de levar para outra e para outra e para outra. Ela é uma criança que ou ela frequenta aquela escola que está do lado da casa dela, ou ela não frequenta mais nenhuma. Então, isso significa que essa escola tem, de fato, uma responsabilidade dobrada, aumentada em relação a essa criança. Porque é a chance que ela tem, é aquela única escola que ela pode frequentar. Ela não pode ser expulsa dessa escola. Desculpa aí. Maravilhoso. Teca, Licó, é assim boa, mesmo. Boa, Teca, boa. Se não ferve, a gente não vai para frente. Muito bom, Tequinha. Olha, eu acho que a gente tem assunto aí para mais uma hora ou mais, porém, chegamos aqui no limite da nossa conversa, não que ela tivesse um limite prévio, mas nós teremos outros encontros aí pela frente. Então, eu queria agradecer demais aqui a Ana Cristina, a Licó, a Teca, enfim, acho que eu já falei o que eu tinha que falar sobre vocês no começo, não vou me repetir aqui, mas assim, um agradecimento muito profundo mesmo, assim, por toda a estrada aí que nós percorremos juntos, e acho que hoje foi uma experiência muito positiva aí, muito grato mesmo, assim. Esse material estará disponível depois no YouTube do Ateliê Escola Caia. Ana, Licó e Teca, se vocês quiserem finalizar. Eu termino aqui. Acho que é só agradecer, né? E terminando com essa fala da Teca, muito antes do Ateliê Escola existir, nós já éramos chamados de um projeto que era um pré-projeto para os outros projetos. Que é assim, quando uma criança não cabe em lugar nenhum, ela cabe ali, né, em que não tinha pré-requisito para estar lá dentro, além de ter vaga, além da gente poder recebê-los. Então, se uma criança está fora da escola, certamente ela está fora da escola, não é porque ela quer, né? Então, esse não era uma razão da gente não receber, não tinha pré-requisito, tem que estar na escola, tem que frequentar tal coisa, não. Todas essas coisas são objetivos a serem alcançados e não pré-requisitos em relação às crianças. Né? Acho que se isso foi nossa tônica sempre, ela continua valendo como essência para os trabalhos que a gente faz hoje, né, 20 anos depois. Maravilha, Ana. Licó? Obrigada a todos. Não, eu queria só agradecer a oportunidade de poder falar assim e trocar, é muito bom. Muito obrigada. Maravilhoso, obrigado, Licó. Teca? Obrigada a todos. Maravilhoso, gente, muito obrigado. Eu finalizo aqui lendo um textinho que é a apresentação do nosso programa e já também convidando a todos aí para a nossa próxima conversa. Então, para quem chegou no meio aqui da nossa transmissão, agora no final mesmo, nós lançamos nesse mês aí uma série de conversas de dentro para fora, ao vivo e gratuitas, para apresentar juntamente com a nossa comunidade escolar as experiências vividas em uma escola filantrópica de cuidado integral. Hoje, com a educação infantil e ensino fundamental, o Ateliê e a Escola atende principalmente crianças e jovens da comunidade da Linha do 9 do Singapura Madeirite, próximas ao CEAGESP, além de manter em seu quadro famílias também pagantes que valorizam a integração e a diversidade como pilares de transformação social. Além de trazer as práticas cotidianas, esse ciclo de conversas se estende às demais ações e projetos do Ateliê Escola, que nasceu em 1997 como um ateliê de marcenaria e outros fazeres artísticos, que ao longo dos anos foi se transformando também em um centro de formação, um ponto de acolhimento dentro das comunidades com seus barracos de escola. As conversas são quinzenais, sempre às segundas-feiras, 17 horas. No próximo encontro, nós temos aí o prazer também de ouvir falar sobre a Escola dos Fazeres Práticas de Ateliê, a Inaiá Barros, que é coordenadora de artes, a Renata Ventura, que é professora da Ateliê Escola, o Flávio Castelan, também, que é professor de artes da Ateliê Escola, e o Luiz Lira, ex-aluno, artista do Chilo Ceasa. A mediação será da querida Teté Martinho, no dia 5 de outubro, às 17 horas. Setembro já está acabando, gente.
Muito obrigado a todos e todas. Felicidade e enorme, até a prova de todes. E felicidade enorme estar aqui com vocês. Um beijo, muito obrigado. Obrigado, equipe Voador, Thaís, Lari, Ana, por todo o apoio, estrutura aí no nosso backstage. Uma transmissão ao vivo sempre dá uma tremidinha, né? Parece a TV Tupi ao vivo. Então, a gente fica um pouco nervoso. Obrigado, gente. Obrigada, pessoal. Beijo. Quem não assistiu, beijo. Quem não assistiu, tem agora no final um vídeo de apresentação super legal, musicado pelas próprias crianças do Ateliê Escola. Tá bom? Beijo. Tchau, Ana. Tchau, Licó. Tchau, Teca. Meu cabelo.